Olha, gente, que ela vai estar. Eu vou colocar aqui uma caixa. Não, peraí. Eu vou pegar essa caixa. Ah, não, deixa muito pequeno, porque eu vou pegar tipo os materiais, né? E acho, tá. Ui, um pouquinho mais grande. Parece. Daí eu vou pôr. Vocês acham? Eu não sei se escolho esse ou esse. Acho que vou escolher esse daqui, ó, gente. Onde que eu risquei, tá? Pegar é o miau. Fala assim, Marri. Marri. Agora, materiais com uma borracha. Por que você fica tirando, Valentim? Ah, não. Peraí, já volto. Desculpa, gente, tá? Aqui uma bebezinha, né? Ela tem 2 anos. Tá essa água. De uma cliente que ela tá precisando. Ela vai. Não sei pra que ano que eu esqueci da gente. Estou nono ano. Essa calculadora é pra mãe dela, tá, gente? Vídeo. É um pedido da minha filha. Oi. Here I am. Do you do? Cadê o miau? Sabe, da bebezinha. Meu Deus. Caridade do meu. Eu acho que só isso, né? A mãe dela pediu essas coisas. A mãe dela pediu fone esse aqui. Meu Deus, negócio. Ah, não. A mãe dela pediu essa parte daqui. Isso daqui, ó. Esqueci. Que era isso. Gente, eu já volto, tá? Ah! Esqueci de mostrar pra colocar negócio aqui, né? Pronto, gente, eu já vou fechar. Vai demorar um pouquinho, daí eu vou pausar aqui, tá, gente?
A gente... agora eu vou colocar a fita. Não. Acho que se eu colocar essa fita aqui, né? Pronto. Agora é só colocar isso daqui, né? Decolar o negócio ficar certinho, certo? E agora é só colocar uma... Eu vou pegar uma caixinha aqui, né? E... porque pra dar de lembrancinhas, pegar essa caixinha aqui, né? Agora é só pegar algum as lembrancinhas, né? Pegar esse plastiquinho. Gente, me desculpe pra minha irmãzinha. Ela fica meio assim, tá falando. Ela tem apenas 2 anos. Ela parece que tem 1. Quando ela fez 1, ela parece que fez 11 meses. E que foi no ano passado, que hoje que já é 2023, quer dizer, né? Daí ela vai fazer 3, que outro ano. Agora parece que ela tem 1 ano. Pelo tamanho dela. Agora eu vou colocar aqui as lembranças. Eu vou dar um batom. Ela adora Frozen. Pera aí, tipo, bugou. Pronto. Eu vou colocar aqui o negócio não. Vou colocar esse perfume. Cadê eu ver um perfume? Aqui. Ele é super cheiroso, os pedidos que eu sempre dou essas lembranças. E um blush, parece que vai estar fechado. É que ele não fica aberto. Ele é aberto, tá, gente? Esses daqui são tudo aberto, mas eles... Acho que esse é donador. Ui. Merda. Ufa, gente. Acho que não. Meu Deus, o negócio tá realmente bugado. E agora só fechar aqui também vai ser um pouquinho difícil. E então eu vou pausar aqui, né? Ok, gente, também por causa do meu vizinho. Agora eu vou pegar a fita, essa fita, e
come no ladinho que ele fica meio abrindo, né? E não. Acho que é assim melhor, né? O outro lá, eu vou salvar por... Ui! Por isso, né? Vou para meu jeito e foi isso. Ai, gente, esqueci de pôr esses negocinhos. Mas eu já tá acabando. Eu sempre ponho que tem coisas que quebrem. Eu sempre também ponho esses. Gente, é que eu comecei a gravar hoje. Eu já fiz bastante no pedido. E é isso, gente. Tchauzinho.